Mata esse cara no trap! Mata esse cara no trap! Mata esse cara no trap! Mata essa mina no trap! Mata essa mina no trap! Mata essa mina no trap! Quero ver, vai! Aê, você é moleque, hoje eu vou matar o WP da Deep Web. Eu não tô entendendo, sabe que agora eu vou desenvolvendo, você é feio pra caralho, sabe que hoje você não faz o seu trabalho, você não tem rima, você não tem flow, e quando você trocou com a Kisha, foi só flow, sei lá, foi tchauzinho na sua lata, sabe que agora a marcha dispara, a mãe em brasa, quero ver você voltar, quero ver se responder, se vai ter muito pra trocar. Improvisada, sabe que agora eu chego sem rima nada, pra que mais que 2 segundos se eu mato esse cara só em 1 minuto? Hoje sabe que agora consequência, sabe que aqui eu dou trabalho. É o WP da Deep Web e eu tô trombando com a Jessiquinha, só que chata pra caralho. Sabe que agora no frio não sou arrombado. Cê falou que eu não vou ter peito dentro dessa batalha, seu coletivo tá furado. Ei, e tu é melhor se não peitar. Sabe que agora pode passar faixa massa. Cê falou que eu tô slow, tô dirigindo devagar e mesmo assim você não passa. Ei, cê tá na linha de chegada e é por isso que agora cê não pega nada. Enquanto você tá chegando eu já tô voltando, porque com certeza, sabe, foi ultrapassada. Ei, não é relâmpago, mas sabe que agora pode ir pra aqui na rima que eu não caio. Cê é tipo a Jessiquinha, só que cheia de trovão que na cabeça caiu um raio. Cachorro! Barulho pra batalha! Vocês ouviram as rimas, certo? Barulhos para Kisha! Para Cefas! Cefas 1-0. Só tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Só tem duas opções, qual que você vai optar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Mata! Aprendeu, China? Não, não aprendi nada. Baixa um pouquinho, Mateus. Sou tão inteligente na batalha que se até me chama de nerd. Se ela perder, tome cuidado que ela fica tão estressada que eu sinto medo quando ela perde. Ei, ela joga a garrafa pra cima e começa a bater na escada. Ela fica tão estressadinha que se você passa na frente dela, mano, você não arruma nada. Mas eu tô fora da batalha, porque dentro ela é uma mina mal criada. E é por isso que agora com certeza na batalha, sabe que agora, mano, você não arruma nada. Ela vai sair putinha, vai sair xingando todo mundo e batendo no peito do China. E vai falar, ô seu arrombado, porque você colocou eu pra rimar logo com você faz da rima. Hey. Sabe que eu faço improvisado e agora eu chego, vem aqui, mano. Esse otário te dando esse pin. Quando você tá falando, a bichona tá hypando. E você. Na rima essa sequela. Ei. Ele até falou de raio rimando. Ele tentou, tá me atacando. Só que o único raio que você conhece é o do 21, que você tá cheirando. Sabe que eu chego fazendo a minha levada? Você falou que eu fico puta quando eu perco, meu filho. Comigo você não arruma nada. Porque se você me trombar, você sabe que é certa e tá na certa. Você vai perder porque você é fraco. E na rima, a mãe deserta. Qual que você vai optar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Eu te responder, eu mando um fatas pra ir. O que acontece aqui? Duelo de MC. Realmente, ele falou que acontece duelo de MC. Então cadê o outro MC que veio rimar aqui? Eu não vi, você não fez o free, você não me atacou e da Kisha, eu só perdi. Não, é 2. Eu jurava que era 4 versos, mas não sou cuzão. Você tá cega, não tá me vendo, então você não pode passar visão. Ô Kisha, o que você tá fazendo aqui? Eu não tô vendo, mas eu juro que eu vou tentar descobrir. É isso o suporte que você tentar rimar. Eu juro que eu vou tentar descobrir, mas você não jura que você vai tentar me atacar. O meu suporte puxou grito, sabe, vai tomar no cu. Tô entendendo o seu talento, chama lá o Scooby-Doo. Ei, pra me ajudar nesse mistério, porque você sabe que nessa batalha vai perder de 3-0. Aí eu ganhei no 2º round e não foi roubado. Mas é realmente isso que acontece. Uma mina ganha e foi roubado porque você tá frustrado. Não é roubado. órgão genital. Não fala que eu sou homem, seu capudo de guerreiro. Não, mas peraí, essa batalha tá uma uva, só que você tá cuspindo a uva e traz o guarda-chuva pra mim. Irmão, não embate, mas você nem veio usando um colgate. Eu tô cuspindo, mas você sabe que eu rimo pra plateia, porque quando eu falo, eu solto um tsunami de ideia. Você não tá no baile, não passa veneno. Realmente, só que hoje você tem que se olhar no espelho. O seu sangue jogou é derrubar, então hoje o mar é vermelho pra você. Improvisação, você não tem rima aí nem construção. E é por isso que não chega nos pés, que se a mina tiver com o mar vermelho, mesmo assim tem o cajado de bois. Ela adivinhou, não tá perfeito, mas perdeu do mesmo jeito. Um barulho pra batalha! Vocês ouviram as rimas, certo? Aí, foi a melhor da noite. Aí, rapaziada, voltem pra um só e com vontade. Por ordem de quem começou, barulhos para Kisha! Barulhos para Cefas! Tá legal, tá legal, tá legal. Aí, barulho e mão pra cima para Kisha! Ei, rapaziada, vamos lá. Barulho e mão pra cima para Kisha! Barulho e mão pra cima para Cefas. A galera do Cefas tá gritando mais alto, porém tá bem parelho. Vamos lá. Mãos para Kisha. Kisha! Ele vai contar, vou começar daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19, 20 mãos para a Kisha, certo? A menina levantou a mão aqui. Certo. Guarda seu número, 20. Mãos para Cefas. Cefa. Começarei daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 4 mãos, rapaziada. As Kisha passando para a próxima fase. Barulho para essa batalha! Aí, rapaziada, eu vou pedir de novo, para os MCs e para a batalha. Barulho pra batalha! Essa foi pancada.